Bom dia, pessoal do YouTube, meus amigos aí, os inscritos do canal. Hoje eu vim aqui, né, fazer um vidinho do carneiro hidráulico, né? Ver como o carneiro hidráulico tá. Aqui tá voltando a chover esse final de semana, gente. Aqui tá atravessando uma estiagem bem assim, muito pouca chuva nesses últimos meses, né? E a gente, na questão da nossa água, né, de consumo, né, aqui no, nessa propriedade onde o meu pai mora, tá passando, né, tem diminuído muito, né, a oferta de água nas nascentes, e que é uma coisa, né, que deixa de certa forma a gente meio preocupado, né, porque a gente sem água a gente não é nada, né. Aí eu tinha no último vídeo que eu postei, eu tinha colocado aquela válvula, né, que eu mostrei o vídeo como que eu construí a válvula lá de luva lá, de ferro galvanizado, tudo. Aí por esses dias, ela trabalhou um mês e pouco, aí eu tirei ela para estar avaliando a questão do desgaste, né. Aí aqui no caso ela agora tá aquela válvula mesmo que eu postei no começo do canal, né, tá trabalhando aqui. Olha, gente, aquela válvula lá ficou excelente, sabe, não tá tendo desgaste, tá, não, eu não, em um mês e meio trabalhado ela não teve nenhum desgaste, né, não se percebe nada que possa ter, oferecer alguma dano, né. Ela em si tá em perfeito estado de funcionamento. Tirei ela daqui para estar avaliando, né? Já dei uma analisada nela. Ela tá excelente em estado, né? Tá em excelente estado. Aí, gente, eu colocando essa válvula aqui de volta, como aqui a gente está tendo uma diminuição boa da água, né? Eu resolvi colocar essa válvula, que eu já utilizei ela em vários vídeos, né, que eu postei, e ela deu um resultado, ela ainda continua dando resultado superior àquela válvula feita de luva galvanizada. Aquela válvula funcionou muito bem, sabe? Só que o que eu tive percebendo é o seguinte, ela ficaria excelente quando você tem uma opção de um bom volume de água para acionar ela. Quando você trabalha com ela batendo intervalos curtos, né, aquela batidinha, ela não recalca assim um volume tão alto de água. Hoje eu fiz a troca, né, delas para fazer a avaliação daquela, e tive observando assim, deu ter colocado essa de volta, a quantidade de água lá em cima aumentou 600 litros por dia. Então, por exemplo, ela estava dando 1.080 litros por dia. E essa válvula aí que eu coloquei ali, ela está entregando lá em cima 1.680 litros por dia. Acabei de medir lá com a garrafa PET, né? O que, numa situação que a gente está passando aqui de meia estiagem, que está retornando a chuva agora, por esses dias agora, é muito vantajoso, né, você ter quase 1.700 litros por dia, né. E aqui eu fiz uma alteraçãozinha aqui no cano na nascente, até que tá tudo remexido aqui, ó, que não tava sobrando água com ela, com aquela válvula de ferro galvanizado. O ladrão não tava sobrando praticamente nada, ele tava trabalhando com a água só lá dentro da caixa, né. Aí que eu tava percebendo, gente, quando eu fiz a alteração aqui na que eu vedei a nascente para estar usando essa água para consumo, esse começo aqui do cano, ele tinha ficado meio reto, da onde está essa pedra aqui até lá na onde que vai lá encaixado lá na parede de concreto, ele tinha ficado meio reto. E o que estava acontecendo, essa válvula que eu estou usando ali, ela oscilava muito, ela batia, acelerava, desacelerava. Então, como eu utilizo dois carneiros com a mesma água,
Tava muito difícil de conseguir regular. Já a galvanizada lá, aquela feita com luva, ela já era mais padrão as batidas, dava muito pouca diferença na oscilação nela. Só que só de eu ter feito isso aqui, o que que eu fiz aqui? Catei uma picareta e abri uma valetinha de uns 15 centímetros abaixo. E o que que aconteceu? O cano ele ficou já desnivelando, já desde onde ele encaixa lá na parede, ele já vem caindo, né? Já vem dando aquele desnível. E daqui para baixo ele se acentua e vai. E o que que eu percebi? Aparentemente, a hora que você chegava na reta dessa pedra aqui, você colocava a mão no cano, você percebia que o cano parecia que não estava completamente cheio. Ele tinha uma certa vaga, né? Que provavelmente ele estava admitindo ar no sistema. E o ar no sistema de um carneiro hidráulico, ele faz o desequilíbrio na válvula martelo. Ela começa a bater. Não tem um ritmo ideal, ela oscila demais. Uma hora ela bate rápido, outra hora ela bate devagar. E isso interfere muito no recalque de água e não tava legal, né? E eu fiz só isso, gente. Só fiz uma valetinha aqui, né? E enterrei o cano um pouco, dando um desnível maior, né? E já parou de oscilar, né? E tá no mais, né? Agora é só ver se ela vai manter esse funcionamento, né? Do jeito que ela tá aí hoje. E qualquer coisa, se ela eu ver que ainda não, vou ter que diminuir mais água lá, ainda eu tenho a opção de estar fechando um pouco a torneira lá na onde ela chega, né? Para diminuir. Uma vez que você diminui o recalque de água. Por exemplo, lá está despejando 1.600 litros. Se eu vou lá e dar uma fechadinha na torneira, ela cair para uns 1.500, o que que vai acontecer? Ela vai sobrar mais água aqui no ladrão e assim vai manter o sistema funcionando, né? Ladrão aqui, ele tá sobrando um pouco, né? Tem hora que ele ainda tem uma certa oscilação, mas o carneiro hidráulico assim em si, ele tem uma leve oscilação mesmo, não vai trabalhar no mesmo ritmo, sempre dá uma leve diferença, né? Mas no mais tá tudo ok. Eu vou mandar a lembrança aqui pro nosso amigo lá inscrito no canal aqui de Londrina aqui, o Marcão. Ele pediu, manda um alô pra mim lá. Aí eu tô, né, lembrando dele. Tem várias pessoas que eu sempre converso a respeito de carneiro hidráulico, né? Que às vezes tem alguma pergunta, entra em contato comigo, a gente tira as dúvidas, né? A gente conversa, né? Que é aquele ali também, né? Cada um tem um pouco da sua própria experiência, né? A pessoa montou lá, cada situação nem sempre é a mesma para todo mundo, né? Eu tenho uma situação aqui, às vezes a pessoa tem outra lá. E a gente conversa, troca as experiências, né? E o Marcão, a gente sempre anda trocando umas ideias aí. Até ele montou um carneiro para ele de luva galvanizada. Ele tá tentando, né, acertar ele lá bem. Mas mandar um abraço aí para ele aí. E outros colegas também, que sempre a gente conversa. É uma lembrança também, né? E hoje, gente, vou ficar por aqui porque o vídeo já tá se alongando, né? Mas graças a Deus voltou a chover um pouco aqui, ó. Dá pra ver que tá meio barro, né? E o tempo tá prometendo mais, né? A previsão é de mais chuva. Tomara que chova bastante, né? Pra gente ter uma recuperação. Pelo menos uma parte dessa água, dessas nascentes, venha a se recuperar, né? E que a água faz muita falta. Tem propriedade rural que tem uma abundância boa, né? De nascente, uma nascente que proporciona até mesmo a pessoa ter represa, ter várias coisas. Já tem outras propriedades que já não tem a mesma situação, né? Às vezes a pessoa tem, né, pouca oferta de água na propriedade e aí fica difícil. Então todo pouco de água que você conseguir estar utilizando, né, ajuda muito, né? E por hoje é isso, gente. Vou encerrando o vídeo por aqui. Um abraço para todo mundo aí. E deixa um like aí no vídeo aí.
Aqui tá o trecho que eu faço para subir, né, onde que tá o reservatório. É, daqui para lá ainda tem mais ou menos uns 300 metros, mais ou menos, né? Eu vou encerrando por aí, gente.